Beleza, meus amiguinhos, nem vou fazer intro. Eu nem vou fazer intro porque o negócio tá louco aqui, ó. Que barulhos são esses? Que barulhos são esses, meus amiguinhos? Tá todo mundo louco! Hello? Can you hear me? Hello? Não, Let me não, não in, consigo te Inspector. ouvir nada. Hey, E sai pra lá! listen, Sai pra lá que você não é do please. bem! My name is Henry. I know what's going on. Sai pra lá, sai, sai I pra can't tell lá! you over the phone. Ai, meus amiguinhos, tô com muito They frio. might be Não! listening. Please, just if you can hear this, Não! please meet me in Pirate's Cavern tomorrow and tell no one. Não I sei, não tô promise I'll entendendo nada tell que você you tá everything. falando. Não! Sai pra lá que tá frenético o negócio. 1 hora da manhã e a hora não passa. Vamos dar uma olhada no Mickey, nada. Ok. E aí? Ativa a câmera do Mickey, que eu quero ver onde tá o Mickey. Não. Para, sai pra lá. 1 hora da manhã ainda. A hora não passa e os bichos já estão loucos. Acho que o capiroto tá fazendo plantão, hein, meus amiguinhos? Não! Oh. Cadê o Mickey? O Mickey não tava ali. Vocês viram, meus amiguinhos? O Mickey não tava ali. O Mickey sumiu. O Mickey sumiu, meus amiguinhos. Onde está todo mundo? Sim, agora tá o silêncio, né? Não sei se isso é bom. Cadê o Mickey? Mickey! Cadê o Pateta, Mickey? Oh! Sai pra lá! Sai pra lá, eu vi a Minnie ali também. Vocês sabem que eu também sei fazer o Pateta, meus amiguinhos? Olha só. Hey, Mickey! Tá, beleza. 2 horas da manhã. 2 horas da manhã. Faltam 4 horas, meus amiguinhos. E cadê o Mickey? Tô de olho em você. Eu vi alguma coisa. Para de piscar. Opa, Mickey. Câmera desligada pra você. Pra você aqui também. E aí, 3 horas da manhã, meus amiguinhos. Como o capiroto tá fazendo plantão, ele já tá por aí. Já tá na ronda. Tá doidão já. Tá doidão só curtindo o movimento, seu Mickey. Sai pra lá, Mickey. Beleza. Mickey. Câmera desligada pra você. Nossa, imagina. Agora eu acho que a partir das 4 horas da manhã isso aqui vai ficar uma loucura. Se o Mickey já tá doidão assim. Imaginem depois. E aí? 4 horas da manhã, meus amiguinhos. Capiroto tá acelerando a bicicletinha dele. Tá perseguindo. Tá indo atrás de nós. Perseguindo nós, meus amiguinhos. Ai. Não estou gostando disso. Eu ainda não vi que bicho é aquele. Eu não sei que bicho é aquele. E nem quero saber. Sai, Mickey. Aí, beleza. Tá. Cabeça do Pluto tá ali no chão. Vai continuar ali. Você também vai continuar aí. Não vem pra cá. E aí? Cadê as 5 horas da manhã, meus amiguinhos? Eu quero as 5 horas. Cadê? Eu tô frenético nessas câmeras, hein? Pode dizer. Estou muito. 5 horas da manhã, meus amiguinhos. É agora. É agora. Vai ficar louco o negócio. Sai, Mickey. Sai, Mickey. Oh! Volta ali. Isso. Ok. Tem ninguém por perto? Não, não tem ninguém por perto. 5 horas da manhã. Vem 6 horas da manhã. Eu nunca te pedi nada. Vem, por favor. Cadê você? Isso aqui, câmera. Vamos desligar, né? Pra ter certeza. E aí? E esse silêncio? Não. Sai pra lá. Estou desligando as câmeras, ó. Estou desligando as câmeras.
5 horas da manhã, não sei quem é você. Sai pra lá, sai pra lá! Sai 5, vai fechar 6, vai fechar 6, sai Mickey. Vai fechar 6. 6 horas da manhã, meus amiguinhos! Vamos para a noite 4, mas então, um beijo pra todos vocês. Esquece de deixar aquele like, favorito. E acabou! Beleza, meus amiguinhos? Estou aqui pós-encerramento do jogo. E realmente, eu vou de novo, ele começa da noite 1. Não sei se foi o bug do jogo, ou se o jogo aqui também vai só até a noite 4. Não sei se eles não sabem contar, não sei, mas eu vou deixar pra assim, né? É, a gente zerou o jogo. Primeiro 5 Nights que a gente zerou. Opa, eu vou indo porque ele vai me assustar. Tchau, beijo pra todos vocês e fui! Né?